vindo aí pra Aracaju. Hoje é sábado, duas crostas. Completei o tanque ali agora, tava na reserva. Previsão de chegada 11:11. Aqui com o Didilco da crosta, e eu também tô de crosta, né? Sobre o garupado. Vamos subir na época. Daqui a pouco eu continuo com mais vida, porque minha câmera não vai aguentar. 3 horas e 50, né, de pessoas. E aí vai ficar muito cansativo, até pra você mesmo, pra mim, pra editar também. Valeu? Um abraço. Vamos aí, galera, passando agora por lado de Freitas. A partir de dentro aqui dá pra viajar de cross? Dá pra viajar de cross. Uma dica importante antes de vocês pegarem a estrada: fazer um esticar o corpo, fazer um exercício, porque vocês vão se cansar menos, entendeu? Em cima, viajar de moto cansa mais do que de carro, entendeu? Aí eu fiz umas desesticadas aqui, antes de montar na moto, eu já tô me sentindo outra pessoa, né? E pra mulher fazer ela no que fazer, ela vai sofrer um pouco. Se não é inscrito, se inscreve no canal. O canal é relacionado a todo tipo de assunto. Viagem de moto, viagem de carro, não é viagem de bicicleta, porque não tive essa ideia não, mas quem sabe não um dia, né? E tamo aí, pegando a estrada 2021. Primeiro rolezão. Primeiro rolezão do ano. E muito, se Deus permitir. Isso aí, daqui a pouco volto com mais vida. Aí galera, tá indo no pé, passando pelo pedágio agora. E vamos seguir viagem. Ainda falta 287 km. Isso aí, vamos nessa. Como tá gravando essa visão, galera? Logo lá à frente, né?
abastecer. Quer dizer, dar uma completada, porque faltam 214 km. E eu não quero ficar na pista. Tá fazendo frio. Entendi. Tá chuviscando. Quer dizer, é, tem que abastecer. Aqui, daqui pra lá não tem mais posto, não. Aí é diesel, eu buguei. Eita. Cada um tem frentista nessa porra, não é? Com direito à chuva e tudo, hein? Fica aí. Estrada vazia. Thank you.
isso aí, daqui a pouco tem mais. Galera, eu não sei se vocês estão me ouvindo, cara. Mas comecei a gravar aqui, vou ter a gravar aqui só pra ter essa visão, velho. Olha isso, cara. Valeu, cara. Que visão, mano. Parece que eu tô fora do Brasil, cara. Vontade de viajar de moto, viagem, irmão, porque nem sei onde é que tá meu microfone, acho que já desceu, tá aqui ainda, tá aqui ainda. Ei, curvinha gostosa, vai ser uma 5 km. Aí? Thank you.
Daqui a pouco tem mais. Mais na Bahia. Não estamos mais na Bahia. De pé.
galera, já estamos aqui dentro de Sergipe, né? Estamos aqui na BR-101. Aqui está, como vocês já sabem, tem até uma rodoviáriazinha aqui. Vocês sabem, a pista BR, a rodovia 101, ela, além de ser bem sinalizada, ela é boa, né? Muito boa a pista. Radar de parentinha aqui. E mais devagar, que minha moto tá marcando errado por causa do pneu que tá maior, traseiro. Quer dizer, maior não, né? Ele tá muito novo, aí tá abrindo só uns vivos. Olha o chevetinho. Tempo nublado, irmão. Tá vendo aqui tudo cara. Instância. De chuva, meu irmão. Que de chuva pra refrescar.
chegando, nós tava chegando. Itaberaba, Maceió. Aracaju, parceiro. E aí, os carros empendurados, pô. Nessa rua aqui, ó. Esse Waze fuma uma maconhazinha, esse Waze. Enfim, chegamos, galera. Isso aí. O chão faz. Valeu. E aí, galera, beleza? Acabei de chegar em Salvador. Tô aqui num hotel aqui. Rapaz, é bom o cara ter, né? Uma 250 e tal pra viajar, mas a cross é, ela responde. A minha só tava dando uns ofertas, tá marcando 4 km a menos pelo fato de, como eu posso dizer, o pneu traseiro é muito birrado, ele é maior, tá dando a diferença de 4 km no painel, entendeu? Aí eu tava pensando que a moto tava amarrada, mas não é amarrada, ele tá mais robusto o pneu. Aí até ele desgastar pra ela marcar a velocidade normal, é diferente, entendeu? E o que que acontece, velho? A viagem foi boa, entendeu? Foi a distância, porque eu nunca viajei essa distância, pelo menos de moto. Só viajei essa distância de carro. De moto ainda não tinha viajado. De carro eu vou pra Chapada Diamantina. E é a primeira vez que eu saio da Bahia de moto. Eu normalmente saio da Bahia de... Na verdade eu nunca saí de carro também não, velho. Sair de avião só, mas é o começo, né, de uma longa jornada aí. Sempre quis isso, viajar, conhecer outros lugares.
Daqui a pouco eu vou dar uma voltinha por Aracaju, tirando as fotos, fazendo as filmagens. Vou botar aí pra vocês verem. Você que tem vontade de um dia viajar, viagem. Se você gosta de viajar, viagem, porque faz muito bom com a mente. Cansa um pouco com viagem de moto, mas a mente fica aberta, você distrai a mente, entendeu? É isso aí, daqui a pouco tem mais, ó. Broca aí mesmo, broca aí mesmo. Tem um retorno ali. Yeah.